Not for this one, but for tablet one, I guess. Jesus, ele deu uma de esquerda ali que parecia o Tyson, velho. Aí, Jesus, você tá morto já. Oi, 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 oi. Tamo aí, vendo? Muito pra cá, muito pra lá. Tá bom. Aí, hoje tá ok, deixa eu puxar isso pra cá. Alô, alô. Alô. Ok. Na hora, hein, velho? Acabei de ligar aqui. Tava vendo a live gravada do canal do Xbox. Teve hoje do jogando Hellblade com a Aurora. Organizar as coisas aqui. Onde que a gente tá dando uns bugs aqui? Eu gosto de frio, mas eu fico muito sonolento, cara. Eu dormi o dia inteiro hoje quase e ainda tô com sono.
Então, bora que bora. Questão de pulo aqui, né? Então, galera, eu parei. Última live eu tinha bloqueado tudo, né? Eu já adiantei algumas coisas de high poly aqui. Fiz aqui high poly é basicamente agora os detalhes finos, né? Os detalhes terciários, quer fazer memory fold e tal. Tem algumas coisas aqui erradas ainda, mas essa parte aqui não vai aparecer, então não vou me preocupar tanto. Mais a parte aqui de cima. Tudo feito por layer. Se eu for apagando aqui as layers, vocês vão ver, ó. Primeira layer eu fiz um. Deixa eu até melhorar isso. Deixar só essa primeira layer. Ah, tem mais aqui. Fiz bastante coisa aqui. Essa layer aqui é de. Isso aqui, ó. Aí você fala, nossa, vai ser de qualquer jeito. Não, mano, é assim mesmo. Aí depois você vai tirando a intensidade dela. Isso que é bom. O utilizamento de layers. E algumas partes de fato ficarem um pouco mais fortes, outras mais suaves. E como é que eu deixo bem suavezinho? E depois, quando você vai aplicando um monte de coisa uma por cima da outra, você nem nota. Acho que eu vou fazer ainda até um coisinha a mais aqui. Vou apagar tudo, vou criar até outra layer. Diminuir aqui. Vou vir em Group by Normals. Eu vou querer. Se eu vir em Polygroup, Group by UVs, também não vai dar. Então vamos lá no Normals, vamos colocar aqui 35. Põe aí, né? 30. Isso aqui, eu quero pegar só as beiradolas. C. Só essa beiradinha. Posso usar esse outro aqui também. Só que ele vai dar um loop. Isso que é foda. Vamos ver aqui. Vou pegar você. Só você aqui. É, pode ser isso, cara. Só que eu não quero a parte de cima aqui. Você começa a falar, entrou o Ed e acabou agora. Ah, mano. Aí eu posso vir aqui agora. Lá pro final. Layer. Eu vou criar uma layer nova. Vou pegar só essa partezinha, esse loop novo que eu criei. Slide. Eu só quero dar um. Posso um mask. Blur mask. Quero dar uma. Um plate, que eu tô com o layer ligado, né? Eu vou dar um efeito aqui, ó.
Tem um esquema do inflate que você dá só um pouquinho. Você dá outro. Que ele parece que ele. No primeiro inflate ele meio que vai muito. É como se fosse um extrude assim. Então você só dá um extrudezinho e depois você dá outro inflate que ele expande, fica mais redondinho, sabe? Eu quero fazer essa bordinha. Tá bom agora. Aí, ó, vocês foram ver todos os layers que eu criei. Um aqui só para arrumar ali, umas intersecção. Esse aqui que eu fiz tipo um, como se fosse uma deteriorização, sabe? Eu posso até pegar aqui, ó, pegar esse que eu fiz. Olha como é que é, bem como se fosse aqueles buraquinhos de traça, só que eu acho que eu exagerei muito. Eu posso vir, eu tinha dado morph lá, store morph target, antes de qualquer coisa. Aí você vem no brush de morph, BM, aqui, aí você troca o spray, diminui aqui um pouco a intensidade, com esse coisa que tá grande, que acontece aqui também. Aí eu vou pegar esse aqui. Aí agora, ó, eu vou apagando, eu vou trazendo. Ah, isso aqui eu fiz com o Surface normal lá. Você vai em Surface, Noise aqui, tá ligado? E aí você só mexe nas curvas. Isso aqui, mano, você só faria isso pra, assim, quando você quer fazer algo muito usado, assim. Como é um cara que tá no Faroeste lá, ele não tem tempo pra ficar passando roupa. Nem ficar comprando roupa nova. Tirar isso. Um grandão aqui, eu quero só deixar alguns espalhadinhos. Nem precisaria estar preocupando muito com a parte de trás. Também, eita, peraí. Basicamente, hoje eu vou tentar finalizar o high poly, que são os detalhes finos, que é isso aqui que eu tô fazendo. Os detalhes terciários, né? Se eu estivesse fazendo corpo, seria a hora de colocar poros, né? E o tirano. Fez. Ah, eu posso vir em layer. Ah, agora eu tirei demais e mal dá pra ver. Só apagar aqui, ó, você nem sente. Posso aumentar um pouco a intensidade aqui. Acho que aqui tá bom. Que eu vou jogando todo o resto e depois você vai, né, dando aquela chupiscada. Tem esse aqui que eu gosto muito de usar esse aqui, ó. Que é basicamente um noise grandão. E é. E eu mesclo ele um pouco com esse aqui, com esse brush de flatten, né? O polish, shade polish. Que é basicamente uma camisa bem amassada, assim, mas é um tipo de amassado, sabe? Esse aqui é basicamente aquele brush de metal. Você pode fazer isso para coisas de metal. E tal, assim. E eu acho legal também para quebrar o specular. Você não fica com aquele specular muito duro, sabe? E fica aquela coisa meio muito perfeita, sabe? Dependendo do que você quer fazer, se for algo meio que promocional, algo que acabou de sair da fábrica, algo publicitário. Ah, legal fazer aquela coisa tão perfeita que parece irreal, sabe? Que na verdade é irreal. Isso aqui é uma imperfeitidão. Bom, então eu uso isso aqui, só que olha como é que eu deixo. Deixo bem, mano, sutil assim. Por isso que é bom o utilizamento das layers. Eu tenho esse, que é também alguns buraquinhos um pouco mais forte. E como se fosse rasgos, né?
Ah, esse aqui é os buracos do botão. Ah, esse aqui é aquela tensão que fica ali nas partes de costura. Eu não vou fazer costura aqui não. No. Aí deu um arroto alto. Não vou fazer costura aqui não. No ZBrush, que eu vou fazer tudo no Substance usando uma ferramentinha nova lá, acho que fica até melhor. E aqui já é uma coisa meio que dobra. Aqui eu peguei um brush, mas é facilmente feito isso aqui. Você pode fazer um alpha, você acha fácil na internet, um alphazão. Deixa bem fraquinho. Esse aqui que é um dos mais interessantes, só que assim, não use em tudo. É bom para você fazer coisas diferentes. Que são. Aqui é alguém tipo tirou foto de alguma camisa bem amassada e você vai aplicando com um alpha. Ó, eu deixei aqui. E não é tacar muito assim também. Joguei esse aqui é o quê? Deixa eu ver. Ah, esse aqui é algo um pouquinho mais de tecido assim. Ah, esse aqui eu faço manualmente, que é como os outros memory foils, só que manuais. E é como os tipo. As dobras que ficam na memória da roupa, né? Eu gosto de fazer esses vertical também, que é como se a pessoa tivesse dobrado a camisa, sabe? Quando você pega uma camisa dobrada, ela fica com as paradas aqui no meio vertical, e só que não é pra você ir tacando várias vezes, sabe? E esse tipo de coisa não é em todos os tecidos. Tipo, não é todo tecido que você vai fazer esses mesmos coisa, que pode ver que na jaqueta depois quando mostrar ele não vai aparecer. Que a jaqueta de couro, o couro é mais grosso, eles não fica aqui, é só coisa bem pontos bem específicos. Isso aqui dessas bordinhas aqui também, que é legal de fazer. Agora eu vou ligar tudo, ó, só e ver como é que fica. Trabalho bem. Esse, a camisa é a que menos vai aparecer, mas é a que mais requer assim, detalhes. Assim. E aqui a jaqueta ela é um pouco mais, aparentemente mais lisa. Só que, assim, os que tem de memory fold, como era de leather, né, de couro, os amassados, as partes mais fortes, que ficam mais aplicadas, assim, é bem dentro de onde as dobras. É, ficaram, sabe? Então é aqui assim, ó. Eu vou fazer na bota e vocês vão ver. Mas de resto eu vou aplicar aqueles detalhes bem fininhos assim, é tudo no material lá no Substance Painter. Então, eu fiz aqui nesse cinto aqui. Você tá achando esse cinto muito marcado, ele não é tão assim, sabe? Pouco aqui as intensidades. Esse outro centro aqui que é um pouquinho diferente. Fazer. Ah, não vou colocar um. Tá vendo que tá, ainda tem, tá muito low aqui. Vou aumentar um pouco. Não vai deixar muito. Um quente polish assim, umas beiradas dessa quebrada.
Eu vou criar uma layer. Vou fazer os deterioramentos assim um pouquinho mais pesado com o Clay Build Up mesmo. Vou pegar um brushzinho aqui, que é basicamente o slash. Um pouquinho mais forte, fazer umas. Não, isso aqui é mesmo, não. Esse perfil, ele fala assim. Então, tenho agora este layer com algumas coisinhas assim. Vou colocar outra layer agora com os memory folds assim. Cadê o bagulho?
Vou fazer uma talenhazinha com Slash 2. Slashes. Fish Slash 2. Já fiz aqui, já fiz os botãozinhos ali. Vou colocar um pouco mais de detalhe nesses botões. Cadê meu metal aqui? Você usa um pintor estranho? Olha só, por quê? Descalça, taranã. Agora eu vou. Deixa eu ver se a calça precisa fazer algo mais. Vou colocar uns detalhes aqui na calça. Vamos ver. Eu vou apagar tudo. Pegar um brushzinho pontes. Cidade.
ser tão entranhado assim. Menos ainda, então um pouquinho mais agora. Estou ligando aqui as coisas. Na mão mesmo. Fazer com as coisas sem desligar o resto que parece que ele começa a grudar coisas das outras layers. Que merda, viu? Vou ter que pagar tudo isso.
assim mesmo, já tem gente que já jogou o jogo passando mal que eu tô treinando. Você não tem experiência, ela tem que acabar com você. Diminuidinho aqui. Vai ser isso, né? Acho que ficou muito forte aqui. Estou falando aqui. Brushing de. Isso aqui era pra ter sido feito no Marvelous. Né? Fica muito na cara quando você não fez o Marvelous as coisas. Aí o Dig Vigarista, boa noite, mano. Seu trampo é incrível, curto muito o ZBrush, acho fenomenal. Minha vontade era modelar o dia todo, mas não consigo fazer a anatomia legal. Aí desanimei bastante. Esse Dig Vigarista ainda está aqui.
tá mais aqui, hein? Porra, eu não. Eu não consigo ver direito as mensagens do YouTube, mano. Eu preciso fazer um esquema de todas as mensagens do YouTube e da Twitch ir pro mesmo lugar, se eu não consigo. Eu tava vendo só as da Twitch. Mas é isso, mano. Não é que você não. Vontade era modelar o dia todo, mas não consigo fazer anatomia legal. Não é que você não consegue fazer anatomia legal, cara. É que você só não. Ainda não dedicou o seu tempo suficiente para isso, cara. Ninguém começa já fazendo anatomia legal, não. Uma hora você chega lá, cara. Só continua treinando, hein. O detalhamento mais fino da pele você faz com alfa. Não, cara. Eu uso o Dan Standard, o Dio. Algumas coisas assim, ó, deixa eu. Essas coisas tipo pé de galinha, os detalhes do lábio. É, esses detalhes aqui assim na. No. Esqueci como é que fala isso aqui. Nasolabial. Eu uso o. Dan Standard ou o Dio, né? Esse aqui. Mas aí no final aí você usa alfa, tipo poros, você usa alfa, você aplica, você acha fácil aí, mas ultimamente estou usando mais XYZ, né, para esse tipo de coisa. Mas a estrutura que dá para você ver meio que de longe assim, eu faço tudo manualmente, né, e depois esses detalhes mais finos aí você faz o XYZ. Apesar que não. Quando eu quero fazer algo mais estilizado, apesar que esse aqui não, eu acho que vai ser todo o XYZ, né? Mas que nem a última mina que eu fiz, como ela era mais estilizada, se eu usasse o XYZ, né? Que os normal map, bump, ficava muito forte. E mesmo que você diminuísse, ainda ficava muito. Assim, não ficava legal, né? Para algo estilizado, né? Como ela, a pele dela é bem fofinha, assim, bem fininha, bem porcelana, aí eu tinha que fazer tudo no. Manualmente mesmo. Porque aí eu consigo fazer o tamanho que eu quiser, né? Mas sim, tipo, poros. O X não tem pra corpo também ou só pra rosto? Ou acho que tem pra corpo também. Eu nunca procurei, não. Nunca usei. Mas aí se eu for fazer, tipo, detalhe do corpo, aí tem um monte de alfa. Até os alfas que já tem no ZBrush aqui, tipo, cadê? É que eu coloquei um monte aqui e misturou, né? Mas tem uns alfas do próprio ZBrush que já vem nele aqui que dá pra você usar pra corpo inteiro, assim. Tá aqui em Bump Skin, acho que esses aqui tudo, assim. Não respondeu mais o dia que saiu fora. Vou fazer isso aqui agora. Fazer aqui esquema, vou usar metal aqui, quebrar um pouco de coisa, paint polish, para que esse aqui, mano, ele tem que ligar o backface. Com aquela frescura de não deixar muitos aqui salvar, né? Dark Souls é como. Isso aí é congelando todo mundo. Aqui é todo o tempo.
em cima acho que vou deixar mais deteriorado, que é onde a arma fica encaixando, né? E toda hora o cara vai tirando aqui a arma. Deixa eu ver mais. Demais topologia. Ai, que ódio. Sempre mudando a intensidade, um pouquinho mais leve, um pouquinho mais forte. Consciência, né? Tipo, onde vai ser mais forte.
Agora vem com o Slash. Um de arranhão. Posso colocar nele? O resto aqui é. Trabalho de textura de. Não é não? Não é não, não é não, não é não. Isso que eu uso pra. Move, não. Comprei um brush aqui que vi alguns rasgos. Cor. Muito grosso. Mais grosso aí. Ai, mano, maldito. Mano, quando começa a acabar a memória do. Só deixa você usar dois. Um store. Delete store, sabe? Tem uns que querem de buraquinho.
Ao contrário, tem que colocar o backface. Assim é só. O que eu uso muito memória é o story. É. Eu nunca sei, mano, como mexe direito nesse negócio aí do story, sabe? Sempre quando começa a ficar bem pesado assim ali, tipo, pra melhorar o desempenho, parece que ele tira o story pra você não ficar usando muito. Sei que tem um esquema que você pode arrumar aqui no Windows History, só que eu mexo e não resolve nada. Eu deleto, então. Dá pra deletar mesmo. Pode vir aqui em Preference, deletar o Saves também. Tá bom, né? Se eu tirar um pouco aqui. Subir essa parte aqui. Del order. Del launch. Não conheço esse aí, não. Onde é que fica isso aí? Delete order U. Virar uma rotinha. Isso aqui não. Posso colocar um pouquinho de. Pressão aqui assim. Não muito. Ah, tá em dois, ó. Pode crer aqui um. Delete under history. The button will delete all history on this selected subtool. Legal. The pattern will delete any previous history from the point of the current selection. Deixa eu salvar aqui antes. Não, deletei, mas se liga. Ele ainda continua deixando eu só mexer em dois bagulho ali.
Pô, tem isso quando você sal, você tem que dar um entre e sai aqui. Agora eu vou drag hatch alpha leather. Essa leather aqui, deixa eu ver. Tchau. Morph, esqueci lá. Porque se deixar viver, né? Com outro alfa, esse retinho aqui. Pra dar um desgastezinho ali. Posso fazer um meio exagerado aqui. Pode jogar Alan Wake. Jogo da história, o 2, né? Isso aqui você vai fazer. Algum com Clay? Bagulho não voltou, não posso. Isso que eu tô fazendo é legal quando você tá fazendo em lábios também. Você faz as marcação fina, depois você vem com esse clay aqui e vai dando uma aumentada assim nos poros.
receber o que você Assim, quer. tem um deterioradinho aqui, bacana. De ficar apertando ali e tal, né? Posso até. Vou colocar um arranhadinho aqui. Você faz um modelo, você primeiro faz um modelo agora, se deixar frustrado, se deixar querendo cobrar mais, empolgar cobrar mais, aí é uma coisa pesante, tem muito a mais para fazer. É ver a diferença entre eficiência e o ponto de vista vários no nível mental. Metalzinho, tudo pro metal. É legal você tirar um pouco esses chanfros aqui. Esse é chanfro que fala, é. Beleza. Eu já testando a habilidade do aluno. Você nem é humano, cara. Volta pra lugar. Isso aí, eu vou dar uma lenha, jogar o metal brush. Gritar, jogar. Ódio com isso acontece. Flashzinho, né? Básico. Básico. YouTube, dá uma checada no YouTube. Dá para fazer. Cresce, você pode ver. O Harun Nuggle. Thank you for the follow. Obrigado. Tá no YouTube? Não. Aqui no Twitch.
brushes que fazem curvas sempre dão um pauzinho em curvas. As brushes que se repetem, né? Muito forte na o bagulho. Clay, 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 clay. Vou deixar bem de leve, vou colocar um pouquinho mais forte com o arranhão aqui.
O Gilberto Mago tá vendendo um curso gravado. Sabe qual personagem ele fez nesse curso? Cara, eu não sei. Eu lembro quando eu fiz o dele, ele tipo ficava mexendo em vários. Ele começou fazendo um daqueles personagens da série Vikings, sabe? Meio que começou mostrando como é que ele bloca as coisas, como é que ele coloca alfa, né? Só que aí depois, com o decorrer do curso, ele foi mostrando alguns personagens que ele já tinha feito, assim, só mostrando como é que ele resolveu, assim, não criou nada novo. E também ele ia mostrando algumas coisas que ele já tinha feito em lives anteriores, lives não, em cursos anteriores. Ele mostrou um pouco de uma menina que ele fez num curso lá, uma menina parecida com a mina do League of Legends. Não sei nem se era do League of Legends, assim. Mas era um curso bem anterior, assim. Então, eu não sei. Eu acho que pode ser um aglomerado de tudo, assim. Na capa do Insta tá o Raziel do Legacy of Kain. Mas não fala se é isso. É, então, ele mostrou um pouco desse, tipo, quando ele fala um pouco de cabelo. Mas eu não sei. No curso que eu fiz, pelo menos, ele mostrava um pouco de tudo, assim. Não fez um personagem do começo ao fim, sabe? Acho que quem faz isso mesmo Como é que é? O Igor Cato. É assim, eu recomendo fazer o curso do Gilberto. Pra quem tá começando assim, Gilberto, principalmente do Igor Carlos. Agora se você tiver o quanto você tem aí pra gastar, né? O Gilberto é custo-benefício. O Igor Carlos já é uma bala. Pra quem tá começando, que nem eu fui começar a querer fazer cursos demais aí, entendeu? Bruno Câmara, aí eu vi que eu tava perdendo mais dinheiro do que aprendendo coisa nova, assim, tá?
Tirei alguns bugs que tava dando e já aproveitou e ficou. Deu um detalhe legal aqui na. Caro. É muito caro. É um que eu queria fazer, que é o dos que eu notei assim, é os que mais vale a pena, assim. Então, todo mundo fala que, mano, o cara na hora de dar feedback, ele não tem limites, assim, fica lá até a madrugada falando com todo mundo. Isso que eu acho legal, assim, é quase que uma mentoria. Com um bagulho assim que meio que se perdeu ao longo do tempo, conforme o EAD foi crescendo, né? Mas é meio que como se você tivesse numa uma escola, assim. Você tá lá fazendo um curso, você fala ao professor. Você chama o professor vem na sua mesa, dá uma olhada, fala tá bom, tá ruim, está com dúvida. Então. Isso se perdeu, né? Com o Zé AD, os caras, mano, os caras não tá em cima do aluno ali, né? O aluno só ouve e vai do seu conhecimento ali, da sua seu engajamento com o trampo. Não, eu vi todo mundo falar bem assim do curso. É caro, mas assim, o Gilberto Magno, ele, o feedback dele também é legal assim, só que não é, ele dá tipo a live de uma semana lá, fala da aula e depois troca uma ideinha e acabou assim. Aí quando é feedback, ele mandava um arquivo de Photoshop lá com os pontos que dava para melhorar. Só isso, sabe? Aí, lógico, se você tivesse dúvida, você mandava lá no Discord lá e respondia. Lá do Igor Cato, parece que ele, mano, o cara troca ideia. Só que isso que é foda, tipo, vamos supor, tem 30, 50 alunos. E se o seu tiver por último lá pra ir revisar, você vai ter que esperar até 4 horas da manhã pro cara falar do seu, sabe? É foda quando você, tipo, você já tá num nível legal. Aí você espera um maior tempão pro cara falar do seu. E quando fala, ele fala, pô, legal, hein? Parabéns, sabe? Aí foda, né? Tipo, você espera, o cara não tem nem o que falar do seu trampo, assim.
Né? Pode fazer umas quebradas bem forte assim, ó. O cara que sumiu foi o Ricardo Luiz Mariano. Eu segui ele no Facebook quando tinha. Pode crer, né? Nunca mais ouvi falar dele mesmo. Um que parece que tava dando curso aí de. O cara bom aí que tava dando curso de personagem é o. Tá, mano. Como é que é o nome do cara, velho? É um que ele fez uma arte dos filhos do Superman e do Batman. Ele fez um. Como é que fala? Quando, um diorama. Ele fez um diorama do filho do Superman e do Batman. Muito foda, assim. O filho do Superman e o filho do Batman juntos. Esqueci o nome dele, acho que é Luiz Eduardo, eu acho. Eduardo Silva, isso. Eu vi ele mandando. Lá no Insta dele, lá, falando que ia começar. Não sei quanto é que era, mas tipo, e também não. Acho que é a primeira vez que ele tá dando aula também. Então. Até hoje eu nunca vi nenhuma recomendação. Então, galera, vai dar uma olhada aí nesse curso desse cara, Eduardo Silva. Fiquei bolado na pescaria, comecei a xingar e tanto. Um grupo pênis, lá fez um roubado, botava um grupo de peixe, bonito. Era um grupo de pescaria, sem tempo. Aí, um peixinho pequenininho, uma miséria, cara, peixe pescando ali, um pegou e aí está prêmio, que eu tinha separado, roubado, eu queria ficar com o grupo, eu estava pensando. Cara, resultado, peixe, pegou os dois, do cacete, com o peixe bem português. Lado do escondido, lá.
Sim, vai ter muito lugar de ser muita cerimônia. Uma raiva quando você tá com uma música na cabeça e você não sabe de quem que é. Eu sei de quem que é, mas não sei o nome da cantora. Cantora japonesa, não sei de onde é que eu conheci a música. Não sei se é de anime, acho que não era nem de anime. Até hoje nunca mais achei ela. Tem alguém aí dentro? Tá pronto? Não. Uma galinha mesmo. Que isso, cara? É música? Você pretende aplicar para a Rockstar ou a Naughty Dog? Então, cara, sei não, viu? I don't know. Sim, aqui é. Eu gosto muito da Remedy lá, que fez o Last of Us. Ou Last of Us não, pô. Alan Wake 2. Só que falam que lá parece que é meio treta. Assim, meio, meu, os caras é meio pagar mal, tem muito burnout lá. Também, eu gosto muito da CD Projekt Red. Só pelo fato de ser lá na Polônia, né? E também dos jogos, né? Gosto muito do Cyberpunk, do Witcher. Eu não gosto muito de jogar, mas eu acho muito bonito. Eu não gostei do gameplay do Witcher, né? Tentei jogar ele, nunca consegui jogar, passar muito longe. Falar de The Witcher. É, então. Sei lá. Eu gosto muito dos CGs, da história. Jogar que é bom mesmo, assim, não gosto não. Eu acho o carinha muito leve, assim, parece que você aperta o botão de rolar, de pulo, parece que a gravidade vira outra, assim, ele dá uns pulos bem estranhos. Assim, sei lá, parece ser legal, assim, eu acho que talvez a Rockstar, eu acho que... Ainda mais agora, né, nova geração... Eu acho que eles vão contratar bastante assim, bro. Acho que vai ter muita coisa para comprar, sabe? Então talvez seja mais fácil de entrar. Também acho foda assim. E já tem os brasileiros lá, né? Então talvez não seja algo tão
tão difícil assim, não é algo de outro mundo, assim, lógico, isso tem que ser bom. Mas não é impossível, né? Tá vendo, hein? É que meio que já tem um job aí, um trampo meio que engatilhado quando eu terminar esse. Só que eu também eu vou ver, vou dar umas aplicadas aí pra ver, tipo, como é que tá agora. Que desde quando eu comecei a trabalhar na área, eu nunca mais mandei currículo nenhum, assim. E eu lembro que quando eu. Já pra game, né? Eu lembro quando eu comecei a querer participar dessa área, eu nem tinha portfólio direito ainda. E eu mandei uns currículos pra Ubisoft, Gameloft. E os caras até me responderam, eu nem sabia, tipo, das hierarquias de. Tipo, não sabia o que era sênior, lead, principal, sabe? Então nem lembro, acho que eu devo ter mandado currículo pra ser lead, sabe? Sem ter experiência nenhuma com games na época. Eles até me responderam a Ubisoft de Canadá, eu acho. Falaram, ó, oh, mano, nada a ver. Não com essas palavras, né? Eles falaram, mano, não é o que a gente procura, mas continua aí e tal. Eu quero saber agora, com meu portfólio já mais profissional, com 3 anos comprovados na indústria. Quero ver qual vai ser as respostas, se eu já consigo ganhar alguma coisa, sabe? Ubisoft tem Assassin's Creed, tem os Watch Dogs lá, né? Assim, tem muito jogo que eu gosto de ver, mas não gosto de jogar. Eu acho bonito, tipo o próprio The Witcher. Um jogo chamado Black Desert, que eu acho muito bonito. Não sei, acho que não sei se tem para outras plataformas além do PlayStation 4, 5, 6. Eu sei que tem para consoles, não, para mobile, né, para celular. Fui jogar ele, nossa, odiei, meu.
Um jogo, mano, que tá, é muito bonito pra celular, deixa eu ver o nome. Foi o que eu baixei. Foi meio chatinho. Eu deitei até. Ah, tem um que é bem legal que chama Dragon Hair Silent Gods. Que é, parece um pouco. Baldur's Gate. Eu apaguei o jogo. Mas era muito bonito, só que era muito pesado, mano. Era coreano, assim, bem bonito. Então, é esses jogos que eu acho bonito. Pô, trabalharia fácil, sabe? Bota vai dar um pouco mais de trabalho, que ela tem um. Shenanigans. Pirulinha. Mas tinha a última live do Rafa Souza. Esse bagulho que eu tô fazendo aqui, tudo aprendi com o Gilberto Braga, né? Qual live? Ele. Acho que foi semana passada que ele continuou fazendo a Chun-Li lá. Eu não vi, preciso ver ainda. Queria saber se ele terminou já. Só um pouco. Não terminou. Começou a fazer o cavalo já? Terminou. Acho que o cavalo já tá pronto, né? Ele estava meio que fazendo. Eu lembro que a última vez que eu vi ele tava terminando fazendo as coxas assim dela. Não sei se ele terminou de fazer o corpinho.
Essa luta é boa, essa luta é maneira. Bem certo, tudo bem. Luta boa, é maneira. Pô, saiu do negócio da espada e tal, o cara tem um movimento maneiro. Só eu administrar, esperar um pouco. Será que eu poderia usar isso para defender o outro? Será que não vai explodir?
Temos esse. Você tirou uma perfeita confusão. Aí, tô vendo o Kogu jogar Elden Ring pela primeira vez. Elden Ring não. Sekiro. O cara conseguiu passar um chefe. Os primeiros subchefes assim, super rápidos, sabe? Morreu algumas vezes só. Então, quando eu joguei a primeira vez, eu tinha desistido desse primeiro subchefe. Mas aí depois de muita existência, insistência, anos de tentar jogar de novo, depois desistir e depois tenta, eu viciei e acho um dos melhores jogos que eu joguei na vida. Não, ele tá no bem no comecinho, naquele, sabe, um ogro que tá preso como se tivesse condenado assim. Tá preso pelo pescoço, aí ele começa a gritar. E você chega perto, ele se solta. Então, nesse, quando eu joguei a primeira vez, eu, mano, morri várias vezes aí.
ali, ó, se ele for na cura, não dá pra ele pagar, entendeu? Nossa. Só vou dar um pause aqui, vou jantar e já volto, hein? E já volto.
a primeira hora já durou duas.
você poderia fazer com o dono. O Eduardo seria um pouco. Eu
E aí, voltei, comido. E tô só o Bic. O Bic mandou mensagem, eu não respondi, ele saiu fora. O Twitch só tem uma pessoa. Parece que eu tô há 2 horas e meia, parece que eu tô há mais tempo, mano. Tá, então, aqui. Eu vou fazer. Deixar só a bota e a bolsa para depois.
Agora fodeu. Do pau aqui.